Pessoas, e aí, tudo em paz? Bom, aqui é Carlinhos Veiga com mais um tutorial, mais um que a gente vai treinar aqui, a transcrição. Transcrição, na verdade, é o contrário do solfejo, né? Você vai perceber alguma melodia, e ao invés de cantar, você vai escrever. Mas para isso você precisa perceber bem a melodia. E quando você trabalha, né, com os graus, fica bem tranquilo da gente fazer isso, ok? Para quem ainda não conhece, ó, tutoriais em música.wordpress.com. Dá um pulinho lá que tem muito material para estudar, ok? Bom, o que que eu preparei aqui? Nesse tutorial aqui, a gente vai ouvir e escrever um pequeno trecho, né, da abertura dos Mestres Cantores, que é uma ópera de Wagner, certo? De Mastersinger. Então, o começo é esse aqui. Lembrando, o que que você vai ter que fazer? De preferência, ao invés de já sair escrevendo, tentando escrever, ouvir bastante a ponto de você tentar decorar e cantar junto, porque aí depois você não precisa ficar repetindo. Isso é muito útil quando você vai fazer alguma prova, alguma coisa que o professor só repete 3 vezes, no máximo 5 vezes. Então, se você não, se você decora, né, fica bem simples para você trabalhar. Se você não decora, aí você só vai até quando ele repetir. Então, isso é um problema. Então vamos ver aqui. Certo? Vou tocar de novo aqui. Basicamente, o que a gente vai escrever é pam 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 param pam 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 certo? Basicamente é isso aí. A gente vai escrever em dó maior, porque a peça está em dó maior mesmo, e o compasso é um compasso quaternário simples, ok? Richard Wagner, compositor alemão, os mestres cantores. Bom, no próximo tutorial eu vou de fato escrever isso aqui. Isso aqui é para a gente ouvir, ficar repetindo e pensando e tudo mais. Valeu, moçada. Carlinhos Veiga, tutoriais em música. Passa lá no blog e assina. Passa no canal do YouTube também, assina. Tem muito material que eu vou ficar mandando e aí você já vai ficar sabendo também. Valeu, moçada. Um forte abraço e até a próxima.